Olá, queridos amigos da Novo Tempo. Sejam todos bem-vindos ao programa Bíblia Fácil. Como eu digo sempre, o seu programa semanal de estudo da Bíblia. Obrigado você que tirou um tempinho para durante esta hora nós olharmos mais alguns textos da Bíblia e aprendermos a respeito do santuário. Estamos aí no quarto tema hoje de uma nova temporada a respeito do santuário, o caminho de Deus. E você já percebeu que nós estamos aqui num estúdio cenográfico, num santuário cenográfico, aqui nos estúdios da Novo Tempo. E os nossos 10 amigos que a gente sempre traz no Bíblia Fácil, eles não estão aqui dessa vez. Mas eu não estou sozinho. E eu queria apresentar para você um time muito legal. Gente, os meus amigos que estão comigo agora, aqui pelo Zoom, porque essa temporada do Bíblia Fácil. Nós estamos fazendo pelo aplicativo do Zoom. As pessoas estão lá nas suas casas, mas elas estão participando com a gente. Eu queria que você conhecesse os nossos convidados desse quarto programa: o Marcelo da Silva, dá o um tchauzinho aí, Marcelo, lá do Rio de Janeiro. O Everson Gerê, de Porto Alegre, lá no Rio Grande do Sul. Nós temos aqui o Sérgio Jesus Costa, de Euclides da Cunha, na Bahia. Luciene Maria de Jundiaí, São Paulo. Nós temos Luiz, ah, Luiz Cláudio de Mesquita, no Rio de Janeiro. Nós temos também Monalisa Silva, aqui de São Paulo. Nós temos Célia Maria de Parnamirim, lá no Rio Grande do Norte. Temos o Paulo Henrique de Petrolina, lá de Pernambuco. Adeilson Alves de Varginha, Minas Gerais. Um abraço aos mineiros. Ó, oh, você sabe que eu sou mineiro também, né? Eu sou lá de Aimorés, Terra Boa, viu? Um abraço também para Patrícia Melo, de Guarulhos. Um abraço para o Emerson Souza, de Piracaia, também aqui em São Paulo. Rízia Cristina, que está lá em Portugal. Um abraço, Rízia, para você e para todos os nossos amigos portugueses, nossos colonizadores, né? Um abraço também para a Fabiana Cortes, que está lá em Manaus. A, o Emerson Marinho, eu já apresentei? Não, né? O Emerson Marinho. Um abraço também para você que está com a gente. Fabiana Cortes, de Manaus, mais uma vez. O Roger, Roger Carvalho, também de Minas Gerais. Outro conterrâneo meu aí. E temos esses aí. Esses são os nossos convidados de hoje. Ah, tem o Serginho Costa também. Eu falei, Serginho Costa aqui? Já falei, né? Então deve estar com outro nome aqui na minha dália. Todos são bem-vindos e você que está em casa também é muito bem-vindo ao programa Bíblia Fácil. E hoje as perguntas vão ser feitas aqui pelo Zoom, com os nossos convidados. Vai chegar a pergunta pelo nosso WhatsApp. Tem gente que mandou vídeo também com perguntas. E olha, vai ser muito especial o estudo de hoje e você é muito bem-vindo eu quero aproveitar e oferecer para você um dos presentes que nós temos aqui na Novo Tempo, que é esse DVD aqui, ó, Santuário, o Caminho de Deus. Já pediu esse DVD? Ainda não? Então peça agora, entra no site biblia.com.br e preencha um formulário rápido, coloca ali os seus dados postais e nós vamos mandar esse DVD para sua casa. Quanto é que você paga? Você não paga nada por isso, é um presente da Novo Tempo para você. Se você está aí com o smartphone na mão, usa o WhatsApp, vai aparecer aqui na tela um número de WhatsApp para você agora. Manda uma mensagem para esse número que está aparecendo aqui dizendo: eu quero o DVD Santuário. E nós vamos enviar para você esse DVD. Ou se você preferir, você liga para a escola bíblica durante a semana, em horário comercial, no telefone que está aí na sua tela. 0 Operadora12 21 27 3121. Pegou? 0 Operadora 12, 2127, 3121. Deixa eu perguntar aqui, o povo de casa aí, quem está aí no Zoom comigo, alguém já pediu esse DVD? Alguém já pediu? Ainda não? Não? Ah, não, já a Patrícia já pediu, alguns já pediram, tá? Quem não pediu ainda, peça o seu e nós vamos mandar para você com muito carinho, tá bem? Vamos então ler a nossa Bíblia mais uma vez? E hoje o tema vai ser um tema muito especial. Hoje aqui vamos estudar a respeito das festas da primavera. Esse é o nosso tema. Mas antes de abrir a Bíblia, a gente tem aqui o bom hábito de fazer uma oração. E eu queria orar com você para a gente começar o nosso estudo. Pai querido, muito obrigado por estarmos juntos mais uma vez com esses amigos aqui pelo Zoom e com todos os milhares de amigos telespectadores que estão agora conectados com a Bíblia Fácil. Queremos aprender mais uma vez o que a Tua palavra deseja nos ensinar. Por isso Abrimos nossa, nossa mente, nosso coração para aceitar e receber a Tua mensagem. Que o Teu Espírito Santo, o mesmo que inspirou os apóstolos e profetas a escreverem esse livro, possa agora nos ajudar na compreensão do mesmo. Oramos em nome de Jesus. Amém. Pois bem, já está com a sua Bíblia na mão? Vamos então hoje estudar a respeito das festas da primavera. Você sabia que o povo de Israel era um povo que gostava muito de festas? É verdade, eles gostavam. Eles celebravam ao longo do ano sete festas. E estas festas, elas comemoravam eventos importantes da história nacional, mas também eram figurativas ou tipológicas, pois apontavam para eventos futuros de maior magnitude. Então, recapitulando, o povo de Israel era o povo de Deus do Antigo Testamento. Eles celebravam sete festas. Estas festas aconteciam em duas estações do ano, na primavera e no outono. Hoje nós vamos estudar as festas da primavera e na próxima semana as festas do outono. Eram quatro as festas da primavera e três as do outono. Então hoje vamos estudar quatro festas. Temos muito conteúdo para percorrer hoje na Bíblia. Estas festas. Elas apontavam para o passado, eventos da história nacional de Israel, que relembravam os atos de Deus no tratar com a nação, mas elas também apontavam para o futuro. Elas eram tipológicas do ministério de Cristo, da morte de Cristo e do sacerdócio de Cristo no santuário celestial. É por isso que essas festas eram tão importantes para o povo de Israel, e você vai entender por que também que elas eram são importantes para nós hoje. Hoje vamos estudar as da primavera: Páscoa, Pães Asmos, Primícias e Pentecostes. Semana que vem: Trombetas, Expiação e Tabernáculos. Então o estudo das festas começa hoje e termina semana que vem. Você não pode perder, é claro, nenhum desses programas, tá bem? Nós vamos então estudar agora e vamos entender que as festas da primavera, elas tinham um foco. Elas anunciavam a primeira vinda de Cristo, a encarnação do Messias. Já as do outono apontam para a segunda vinda de Cristo, evento que nós estamos aguardando agora. O interessante é perceber que já no povo de Israel eles eram ensinados a respeito da segunda vinda de Cristo, não só da primeira, da encarnação. No estabelecimento do reino da graça, mas da segunda, o estabelecimento do reino da glória. É por isso que esse assunto é tão importante. Por isso nós vamos então olhar agora na Bíblia alguns textos para entendermos as festas da primavera. O primeiro texto está aqui em Levítico, capítulo 23, verso 6. Deixa eu voltar aqui, 23, verso 5. Levítico 23, verso 5. Diz assim, no mês primeiro. Aos 14 do mês, no crepúsculo da tarde, é a Páscoa do Senhor. Então, esta era a primeira festa que o povo de Israel celebrava. Ela acontecia no primeiro mês, que era o mês de Abib, também chamado de Nizam. Então, esse mês era o mês da primeira festa. Aqui estão os meses, né? Para você entender um pouquinho melhor o calendário hebreu. O primeiro mês do ano... O mês, o, no calendário religioso era Nissan ou Abib, que corresponde ao nosso março ou abril. Então, no calendário religioso judeu, o ano religioso começa em março ou abril, dependendo do ano. E era nesta data que eles celebravam a primeira festa. E a primeira festa que Deus estabelece é a festa da Páscoa. Vamos ver como era celebrada essa festa? Êxodo 12, 1 a 3 diz assim: Disse o Senhor a Moisés e a Arão na terra do Egito: Este mês será o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. Está vendo o que eu falei há pouco? O primeiro mês do ano era esse, a Bíblia Onizã? Falai a toda a congregação de Israel, dizendo: Aos dez deste mês, cada um tomará para si um cordeiro, segundo a casa dos pais. Um cordeiro para cada família. Ou seja, o povo de Israel tinha que separar um cordeirinho. Cada família fazia isso. E o guardareis até o décimo quarto dia desse mês. E todo o ajuntamento da congregação de Israel o imolará, o matará, né? no crepúsculo da tarde. Ou seja, o cordeiro era separado no décimo dia. E no décimo quarto dia, o cordeiro então morria, era imolado. Isto era a Páscoa. Agora, após eles matarem esse cordeiro, separavam no dia 10, matavam no dia 14, o que, que eles faziam com o sangue? Deus deu orientação também ao povo. Lembra-se que a Páscoa em Êxodo 12, ela foi estabelecida quando o povo ainda estava no Egito. E na última noite que eles estavam escravos no Egito, foi quando eles celebraram a primeira Páscoa. Então, essa primeira Páscoa foi celebrada. Na mesma noite aconteceu a décima praga. Está lembrado dessa décima praga? Vem comigo aqui para o texto. Êxodo 12, 7 a 8. Tomarão do sangue e o porão em ambas as ombreiras e na verga da porta, na casa em que o comerem. Naquela noite, comerão a carne assada no fogo. Com pães asmos e ervas amargas a comerão. Por que é que eles tinham que pegar o sangue do cordeiro e passar nos umbrais, nas ombreiras das portas? Porque naquela noite cairia a décima praga sobre o Egito. Está lembrado você qual foi a décima praga? Ah, é isso mesmo: a morte dos primogênitos. Naquela noite, um anjo da morte passou pelo Egito e matou em todas as casas o filho mais velho, o primogênito. Agora, nas casas em que o anjo chegava e tivesse sangue nos umbrais das portas, o anjo não entrava. Por quê? Porque esta família havia matado o cordeiro, havia obedecido a Deus, e eles criam que o sangue do cordeiro poderia livrá-los. Do juízo da praga. Você está entendendo o que está acontecendo aqui em Israel? Então veja: o que está acontecendo é que Deus queria que o povo confiasse no sangue do cordeiro para ter a libertação, para ter a vida e não a morte. Daí, aqueles que passaram o sangue nos umbrais das portas, o anjo, quando via esse sangue, ele não entrava para matar o primogênito. Ele fazia o quê? Ele passava sobre. E daí vem a palavra hebraica peixá, ou pessá, como queiram. Esta expressão hebraica significa passar sobre. Ele pulava esta casa e ia para a próxima. E se ele não achava o sangue, ele entrava e matava o primogênito. Então, a nossa palavra portuguesa, páscoa, ela deriva-se da palavra hebraica pesá ou peixá, e significa passar sobre. Em inglês, traduziram como passover. Passover é Páscoa. Literalmente, passar sobre. Então, foi assim que Deus libertou o seu povo do Egito e poupou a vida dos primogênitos, por causa do sangue que estava nos umbrais das portas. Naquela mesma noite. Eles comeram a carne do cordeiro e Moisés havia orientado o povo com pães asmos e ervas amargas. Era assim que eles tinham que comer. Como isso se aplica na história? A Páscoa celebra para o passado a libertação do povo do Egito e o libertamento dos primogênitos que não morreram na décima praga. Para o futuro, Apontaria para a morte de Jesus. Então, olhe comigo aqui agora a última semana de Cristo. Cristo entrou montando em um jumentinho na cidade de Jerusalém. Está lembrado? A entrada triunfal de Jesus em Jerusalém? Isso aconteceu no décimo dia do primeiro mês. Aquele domingo que Cristo entrou em Jerusalém era o décimo dia. Era o dia em que o cordeiro deveria ser separado. E o que é que aconteceu? Quando Jesus entrou em Jerusalém, o Evangelho diz de que houve um grande alvoroço, a cidade inteira foi alvoroçada. Por quê? Porque muitos pensavam que esse Jesus era de fato o Messias, que agora lutaria contra Roma, tiraria Roma do poder e voltaria a colocar os judeus como cabeça do mundo. Só que quando eles estavam prontos para coroá-lo, Jesus desaparece. Ele não mais foi visto. O que ele estava fazendo? Ele estava se separando como o cordeiro pascal. Era o décimo dia. O cordeiro tinha que ser separado. E ele que viera para morrer por nós, ele se separou no décimo dia. Entendeu? Agora, a segunda-feira foi dia 11, a terça 12, a quarta 13 e a quinta 14. Na quinta-feira, Jesus diz assim para os discípulos, vão e preparem a Páscoa. Peçam um cenáculo emprestado, matem o cordeiro. E eles fizeram isso. E então, agora na quinta-feira, ou na, na quinta-feira, perto do pôr-do-sol, eles mataram o cordeiro e se reuniram no cenáculo com Jesus à noite, aonde acontece a cerimônia da ceia. Depois da ceia, Jesus vai para o Monte das Oliveiras, para o jardim do Getsemane, e à, à noite Judas chega e Jesus vai ser preso julgado e condenado injustamente na madrugada, e quando dá nove horas da manhã, na hora do sacrifício matutino no santuário, nós temos o evento da crucificação de Cristo, exatamente às nove da manhã. Quando chegamos três da tarde, nós temos a morte de Cristo, na hora do sacrifício vespertino. Então Cristo foi sacrificado na hora do sacrifício matutino, crucificado, e Cristo morreu na hora do sacrifício vespertino, três da tarde. Ele passou seis horas numa cruz. E na cruz ele morre, como João Batista havia declarado: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então Cristo morre na cruz para cumprir todo o simbolismo dos animais que apontavam para ele. Nós temos aqui uma pergunta dos nossos convidados, eu vou vir aqui no Zoom. Sérgio, pois não, meu amigo, qual é a sua pergunta, Sérgio? Pastor, no dia lá que o anjo da morte passou, matou os primogênitos, esse anjo era o diabo ou era outro anjo? Esse anjo da morte, Sérgio, era um anjo enviado por Deus. Veja, ele veio para agir em nome de Deus. Então era um anjo do Senhor. Você vai encontrar várias referências, Sérgio, na Bíblia. Ao anjo do Senhor, que às vezes entra e mata soldados, destrói uma cidade, por quê? Por ordem divina. E quando é que Deus fazia isso? Quando essas pessoas já haviam passado do limite da paciência divina. Quando Deus sabia que essas pessoas chegaram a um ponto onde o espírito não mais poderia agir em seu coração. Lembra que aconteceu isso por ocasião também do dilúvio? Deus falou assim: olha. O povo, ele é tão mal, o homem age continuamente mal, que eu vou resolver dar fim a, ao homem. Isso aconteceu também por causa do dilúvio, tá bem? Nós temos aqui uma outra pergunta que chegou agora via WhatsApp e também fala desse assunto. Vamos ver qual é a pergunta aqui. É quem manda, é a Eliane, Eliane Ruth. e ela diz assim, por que atualmente vários cristãos ainda celebram a Páscoa se ela já cumpriu o seu papel? Ô oh, Eliane, obrigado, viu, por sua pergunta. É isso mesmo. Por que alguns cristãos celebram a Páscoa? Eu e você não deveríamos celebrar a Páscoa. Por quê? Porque foi um evento para o povo de Israel, apontou para a vinda de Cristo, e quando ele veio, ele cumpriu a Páscoa. É por isso que o apóstolo Paulo disse assim: Cristo é a nossa Páscoa. Deixa eu ver se eu tenho aqui esse texto, porque o apóstolo Paulo é quem vai fazer essa aplicação. Está aqui, ó. 1 Coríntios capítulo 5, verso 7. Lançai fora o velho fermento para que sejais nova massa, como sois de fato sem fermento, pois também Cristo, o nosso Cordeiro Pascal, foi imolado. Então nós cristãos não devemos mais celebrar Páscoa, por que não? Porque naquela noite em que Jesus celebrou a última Páscoa, véspera da sua crucifixão, Jesus instituiu uma nova cerimônia, a Ceia do Senhor. Então os cristãos não celebram Páscoa. Nós celebramos a ceia do Senhor. E hoje, então, o sentido da Páscoa se perdeu completamente, porque falam em coelhos, ovos de chocolate, etc. Isso não tem nada a ver com o ensinamento da palavra de Deus. Vamos a uma outra pergunta? Temos mais perguntas aqui. Marcelo! Pois não, Marcelo. Qual é a sua pergunta, amigo? Pastor, é, pegando o gancho do, da pergunta do irmão Sérgio. A minha pergunta sobre o sangue no umbral seria o seguinte: não passar o sangue no umbral seria exatamente indicar que, a, no caso, ali, a paciência do Senhor já, já havia se esgotado naquela casa. É isso? Seria isso exatamente: ou seja, quem não passava o sangue no umbral estava dizendo, eu não confio nesse animal que está sendo morto representando um Salvador. Eu não acredito que vai vir um libertador, que vai vir um salvador. Quem já por outro lado passava o sangue, dizia: eu acredito nesse Deus que mandou que nós matássemos um Cordeiro, porque esse Cordeiro tipifica o Messias que vai vir nos salvar. Entendeu? Então só quem acreditava mesmo é que passava o sangue. E quem passou o sangue teve a vida poupada do primogênito. Outra pergunta, Mona Lisa, Mona, Lisa, pois não, minha amiga, sua vez agora, qual é a sua pergunta? É, então, pastor, é, essa celebração bíblica, a Páscoa, ela não tem mais validade nos dias de hoje? Monalisa, exatamente isso, não tem. Por que, que não tem mais validade? Porque ela celebrava a libertação do cativeiro do Egito e apontava para a vinda do Messias. Como Paulo disse ali, Cristo nosso Cordeiro Pascal foi molado. Agora, ela já teve o seu cumprimento. Os cristãos do Novo Testamento... Nós não celebramos Páscoa, até porque para celebrar a Páscoa tem que matar o cordeiro pascal. E a gente e os israelitas matavam o cordeiro porque esse animal simbolizava o Messias que morreria. Se Cristo já veio e já morreu, por que, que eu vou celebrar a Páscoa? Mais perguntas, vamos ver quem é agora? A Rísia. Rísia, pois não? Lá de Portugal, pode falar português que a gente entende aqui no Brasil. <laughs> Pastor, então, por exemplo, as cerimônias que nós temos hoje na igreja uh, da Santa Ceia, isso simboliza o que o pastor estava a dizer? Nós não celebramos a Páscoa, mas sim uh, a Ceia do Senhor? Exatamente, não é o que a gente faz hoje. Hoje a maioria dos cristãos não celebra a Ceia do Senhor. E o que é a celebração da Ceia? É a celebração que o próprio Jesus instituiu na noite em que ele foi traído. E o que ele fez naquela noite, de acordo com o Evangelho de João, capítulo 13? Ele lavou os pés dos discípulos, ele comeu o pão e ele bebeu o vinho. Então, o que, que nós, cristãos neotestamentários, devemos celebrar? A ceia do Senhor. E como é que a gente faz isso? Lavamos os pés uns dos outros, comemos o pão e bebemos o vinho. E Jesus falou assim: Todas as vezes que vocês comerdes o pão e beberdes o cálice, Anunciais a morte do Senhor até que Ele venha. Então hoje nós anunciamos a morte de Jesus celebrando a ceia e esperamos a Sua vinda. Então esta é a cerimônia, é o rito da ceia do Senhor que foi colocada em lugar da Páscoa, tá bem? Temos mais perguntas aqui, Patrícia agora. Vamos aqui para o nosso zoom. Patrícia, pois não amiga, sua pergunta. Não estou te ouvindo, Olá. agora estamos te ouvindo. Sim. Olá, pastor Ailton. tudo bem? Tudo bem. É, na, na minha igreja celebra a Santa Ceia, mas não tem um lava-pés, é errado? Olha, sua pergunta vai tirar a dúvida de muita gente aqui agora. Eu queria que você, Patrícia, desse depois uma olhadinha no Evangelho de João, capítulo 13. Lá Jesus pegou uma bacia com água e lavou os pés de todos os discípulos, Pedro nem queria que Jesus lavasse, né? Aí Jesus falou assim: Olha, se eu não te lavar os pés, você não tem parte comigo. Aí Pedro disse: Não, então lava tudo, lava o corpo todo. E Jesus Não, Pedro, quem está limpo não precisa lavar senão os pés. E depois que Jesus lavou os pés dos doze, inclusive de Judas, Jesus voltou para a mesa, se assentou e fez uma pergunta: Vocês entenderam o que eu vos fiz? Se eu, sendo o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, assim deveis vós lavar os pés uns dos outros. Então, minha amiga, está claro em João capítulo 13 que nós temos que lavar os pés uns dos outros. Essa é chamada a cerimônia da humildade. E quando eu me coloco diante do meu semelhante para lavar-lhe os pés, eu estou seguindo o ensino de Cristo e eu estou dizendo para ele: no reino de Deus, eu estou aqui para servir. A minha função é a função de servo. Tá bem? Eu queria só concluir essa parte para falar um pouquinho da tipologia da festa e a gente já volta com mais perguntas. Então, a Páscoa sim, simbolizava a libertação do cativeiro do Egito, a libertação do cativeiro do pecado e foi substituída pela ceia do Senhor. Em seguida. A festa da Páscoa já se celebrava a festa dos pães Asmos. Inclusive, na Páscoa, junto com o Cordeiro Pascal, já tinha que estar os pães Asmos. Então, a celebração da Páscoa já era o início da festa dos pães Asmos. Olha o que diz aqui Deus orientando Moisés. Guardai, pois, a festa dos pães Asmos, porque nesse mesmo dia tirei vossas hostes. Da terra do Egito. Portanto, guardareis esse dia nas vossas gerações por estatuto perpétuo. Desde o dia 14 do primeiro mês, à tarde, comereis pães asmos, até a tarde do dia 21 do mesmo mês. Por sete dias não se ache nenhum fermento nas vossas casas, porque qualquer que comer pão levedado será eliminado da congregação de Israel. Tanto peregrino como natural da terra, nenhuma coisa levedada comereis, em todas as vossas habitações comereis pães asmos. Eles comiam pão sem fermento. Por que pão sem fermento? Porque de acordo com Marcos 8,15, Lucas 12, 1, 1 Coríntios 56 a 8, Gálatas 5,9, entre outros textos, o fermento na Bíblia. Ele, é, simboliza, ele simboliza o pecado. Então, o pão sem fermento era o um pão puro, o um pão sem contaminação, assim eles consideravam. Não que comer fermento fosse pecado, porque eles comiam pão fermentado, mas nessa semana em especial, eles tiravam o fermento de dentro de casa para dar a ideia de que eles estavam se purificando e celebrando como que Deus os havia libertado do Egito. Então a festa dos pães asmos começava ao mesmo tempo em que acontecia a Páscoa, e qual era a tipologia? Tipificava a libertação da humanidade operada na cruz, apontava para a pureza do ministério de Cristo, porque Cristo teve uma vida sem corrupção, nunca pecou. Bom? Nós vimos aqui então duas festas, faltam duas. Nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta para as outras duas festas da primavera. Não sai daí, é rapidinho. Não falei que seria rapidinho? A gente já está de volta com o segundo bloco do programa Bíblia Fácil. E eu volto. Para oferecer para você um presente da novo tempo. É esse DVD aqui, ó. Santuário, o Caminho de Deus. Nós gravamos esse DVD lá em Israel. Nós fomos a um santuário construído no Parque Nacional de Timna, nas mesmas dimensões do santuário mosaico. E lá nós filmamos 13, 13 temas, 13 estudos. Não só lá, em Jerusalém, em outros locais, em Siló. E você vai ter tudo isso de graça. É um presente da Novo Tempo para você. Como você pode pedir esse material? Você pode ligar para nós em horário comercial. O telefone vai ficar aqui na tela para você. 0 operadora 12, 21, 27, 30, 30. Pegou aí? 0 operadora 12, 21, 27, 30, 30. Ligue em horário comercial. Se você quiser pedir agora, você pode. Você pega seu WhatsApp e manda uma mensagem para esse número que vai aparecer para você aqui. Você diga assim: "Eu quero o DVD Santuário". E aí você vai receber um formulário para você preencher com seus dados postais e nós vamos mandar pelos correios para a sua casa. Ou você pode entrar no site biblia.com.br e fazer no site o seu cadastro e pedir esse material. Também vai ter lá vários estudos, você escolhe o DVD Santuário e aí você preenche os seus dados e a gente manda para a sua casa. Lembrando você não paga nada por isso, é um presente da Novo Tempo. E é você que é anjo da esperança, muito obrigado, viu, por ser um anjo da esperança. Porque é graças a você, ao seu apoio, que a gente pode ir mais longe, levar a mensagem com mais rapidez e abençoar mais vidas. Tá bem? Quando terminamos o primeiro bloco, nós tínhamos perguntas aqui dos nossos convidados que estão aqui conosco pelo Zoom. E o Sérgio Costa. Tem uma pergunta para nós aqui, Sérgio? Pois não, amigo? Pastor Ailton, é, lá em João 13, fala do lava-pé na Santa Ceia, certo? Certo. Só que, só que Mateus 26, Mateus 26, de 26 a, a 30, e Marcos 14, 22 a 26, e Lucas 22, de 14 a 20, fala da Santa Ceia, mas não fala o lava-pé. Se eu, eu, o pastor me explicasse melhor isso aqui, que eu não conseguia entender, por que João fala. E os três evangelistas não falam sobre o lavatéz. Ô, oh, Sérgio, muito boa a sua é, pergunta, viu? Sua... Eu vou dar um exemplo para você, Sérgio. Você tem os evangelhos Mateus, Marcos, Lucas e João. Os quatro evangelhos. Mateus, Marcos e Lucas nós chamamos de sinóticos. João, não, né? Mas Mateus, Marcos e Lucas, sim. Os evangelhos sinóticos, essa palavra é porque eles se parecem, são muito parecidos, certo? Isso não é novidade para você. Agora, quando você chega, por exemplo, na experiência do cego Bartimeu, você tem um evangelho que diz que havia um cego, Bartimeu, que foi curado. Quando você vai para um outro evangelho, ele fala que tinha dois cegos. Um era Bartimeu, mas tinha outro cego também. Aí eu pergunto para você, quem é que está falando a verdade? O evangelho que diz que é um cego ou que diz que é dois cegos? Os dois estão falando a verdade. Quantos cegos de fato haviam lá? Haviam dois. Só que um evangelho, ele se fixou em Bartimeu, na história de Bartimeu, no diálogo que Bartimeu teve com Jesus, entendeu? Eram dois, mas um evangelista se preocupou apenas em focar em Bartimeu. O mesmo acontece com a cerimônia da ceia. Quais foram os ingredientes da ceia? Lava-pés, pão e vinho. Mas por que então o um evangelho não fala do lava pés? Porque a ênfase dele está sendo nos emblemas, que representava o corpo de Cristo. Agora, se João está dizendo que houve o lava -pés, certamente que houve. Então, se nós queremos seguir o ritual na íntegra, eu tenho que também participar do lava -pés, entendeu? É porque a ênfase dos outros evangelhos não está na cerimônia do lava pés, enquanto que João faz isso. Por quê? Porque João está resolvendo o problema da disputa entre os discípulos. Tanto é que Jesus vai fazer no capítulo 17 a oração pela unidade deles, a oração sacerdotal de Cristo. Tá bem? Temos uma outra pergunta aqui. Quem é que vai perguntar agora? Adeildsson. Pois não, Adeildsson? Qual é a sua pergunta, meu amigo? Pastor Ailton, a minha pergunta é a seguinte. Na Páscoa celebrada pelos hebreus, os elementos citados lá era o cordeiro, o, os pães asmos e as ervas amargas. E na Santa Ceia de Jesus Cristo com os discípulos, os elementos apresentados ali é o pão que representa o corpo de Cristo, o vinho e o lava-pés. Por que essa diferença de elementos entre a Páscoa e a Santa Ceia? Olha, muito boa a sua pergunta, tá? Primeiro nós temos que entender o seguinte, Jesus reuniu-se com os discípulos não foi para celebrar a ceia. Ele se reuniu para celebrar a Páscoa, certo? E na celebração da Páscoa, o que que tinha que haver de acordo com a lei mosaica, de Êxodo 12? Tinha que ter o cordeiro pascal, tinha que ter ervas amargas e tinha que ter pães asmos. Então, esses três ingredientes, certamente eles estavam ali, porque era a celebração da Páscoa. E o próprio Cristo disse assim, em João 13: Há muito desejei comer convosco esta Páscoa, certo? Agora, na Páscoa judaica, com o passar dos anos, os judeus introduziram o vinho, que na realidade aqui não é o vinho fermentado, é o puro suco da uva. Porque veja, Cristo não se corrompeu, Cristo não bebeu bebida alcoólica, e a Bíblia condena a bebida alcoólica. Então o que Jesus bebe na ceia é o puro suco da uva. O que Jesus transforma lá em João 2, o milagre da água em vinho, é água em suco de uva. Bom, isso tem que ficar claro para a gente, né? Mas então os judeus introduziram o vinho ao longo da Páscoa, ao longo dos anos. Então eles estavam reunidos para a Páscoa, ali teria que haver o cordeiro pascal, os pães asmos, as ervas amargas e os judeus colocaram também o vinho como um elemento da Páscoa, isso no decorrer dos anos. E Jesus agora pega o vinho, o puro suco da uva que ali estava, pega o pão asmo que ali estava e introduz uma nova cerimônia do lavapés. e ele celebra aquela última Páscoa, e institui a Santa Ceia. Então foi assim que Jesus criou esta nova cerimônia e nos orientou a praticá-la até que ele voltasse. Isso vai ser corroborado depois pelo apóstolo Paulo, que na sua primeira carta aos Coríntios, capítulo 11, ele vai dar orientações a respeito da celebração da ceia. Temos aqui uma outra pergunta, vamos voltar aqui para o zoom. Agora não? Então deixa eu adiantar aqui então com as festas. Vamos então para a terceira festa. Festa agora das primícias. Levítico 23, 9 e 10. Disse mais o Senhor a Moisés: Fala aos filhos de Israel e dize-lhes: Quando entrardes na terra que vos dou e cegardes a sua messe, então trareis um molho das primícias da vossa messe ao sacerdote. Este moverá o um molho perante o Senhor, para que sejais aceitos no dia imediato ao sábado. O sacerdote. O moverá no dia em que moverdes o molho, ofereis um Cordeiro sem defeito de um ano em holocausto ao Senhor. Levíticos, capítulo 23, verso 11 e verso 12. Então as festas das primícias e a dos pães asmos eram celebradas junto com a Páscoa. No dia 14 do primeiro mês, uma porção de cevada era marcada. Para ser depois colhida e apresentada ao Senhor. E antes de iniciar a colheita, eles celebravam a festa das primícias. Como que era essa festa? Eles pegavam um feixe de cevada, que no dia 14 tinha sido demarcado, e eles traziam esse feixe de cevada até o santuário, e aqui, perante o altar de sacrifícios. Eles moviam, eles movimentavam esse feixe de cevada, celebrando assim, ou agradecendo a Deus por aquilo que a terra havia produzido. E agora veja: a festa das primícias, a palavra primícia quer dizer primeiros frutos. Ou seja, aquilo que primeiro maturava na seara era o que eles pegavam para oferecer ao Senhor. E você viu um detalhe do texto aqui? Isso tinha que ser feito no dia imediato ao sábado. Então, certamente, ela só acontecia no primeiro dia da semana, que nós chamamos hoje domingo. Na Bíblia não tem a expressão domingo, né? Lá tem do primeiro dia até o sétimo dia. Então, no primeiro dia da semana, que é o domingo, acontecia a festa das primícias. Agora, por que, que tinha que ser num domingo? Esse é um detalhe muito especial e que você tem que estar atento. É porque a festa das primícias apontava para a ressurreição de Jesus. Porque Paulo disse em 1 Coríntios 15 de que Jesus é a primícia dos que dormem. Como assim Jesus é primícias se ele não foi o primeiro a ressuscitar? De fato, na ordem cronológica, ele não é. Porque ele mesmo ressuscitou três pessoas. Está lá lembrado? Lázaro, o filho da viúva de Naim e a filha de Jairo. Jesus operou três ressurreições em seu ministério. Mas se você for para o Antigo Testamento, lá também nós encontramos ressurreições. O próprio profeta Eliseu ressuscitou pessoas. Então veja: Jesus é o primeiro a ressuscitar, não numa ordem cronológica, mas numa ordem de importância. Porque é graças à ressurreição dele que todos os mortos um dia poderão ressuscitar. É por isso que ele é primícia dos que dormem. E a festa das primícias tinha que acontecer no domingo, porque Jesus ressuscitaria no domingo. Você está vendo a beleza do plano da salvação apresentado ao povo judeu através das festas? Então, todo domingo, ano após ano, quando o povo trazia os primeiros grãos de cevada para apresentar aqui no santuário, eles estavam dizendo: "Um dia Jesus vai ressuscitar como primícia dos que dormem, e ele vai ressuscitar num domingo." É por isso que a festa das primícias, ela sempre tinha que acontecer no dia imediato ao sábado, ou seja, no primeiro dia da semana, no domingo. Chegou uma pergunta para a gente aqui pelo WhatsApp. Deixa eu ver quem é está que perguntando agora. Leandro Kelter. Se a Páscoa cair em uma segunda-feira e se as primícias são movidas no domingo, a festa dos Chavotes ou Pentecostes seria de 56 dias após a Páscoa. E isso seria correto. Os judeus não comemoram as primícias em todo domingo fixo? Depende. Tem ano que pode cair no domingo. Dependendo do calendário. O que o senhor tem a dizer a respeito disso? Pode ser que os judeus hoje celebrem as festas das primícias de forma diferente daquilo que a Bíblia está orientando. O que a Bíblia está orientando é: você celebrava a Páscoa no 14 dia, matando o cordeiro, começava a festa dos pães asmos no mesmo dia, comendo o pão asmo, e no dia imediato ao próximo sábado, você celebra as primícias. Então, lá em Moisés, as festas das primícias só aconteciam num domingo, num dia imediato ao sábado. Agora, e a festa dos Pentecostes? Eu quero aproveitar essa pergunta e entrar nessa festa, porque agora ela é a outra festa que eu quero falar para vocês. Deixa eu explicar então melhor também a festa da, do Pentecostes. Para a gente entender isso. Então, olha aqui a orientação sobre a festa do Pentecostes. E eu ainda volto na pergunta que o Leandro fez para a gente. Levítico 23 diz assim: Contareis para vós outros, desde o dia imediato ao sábado, desde o dia em que trouxerdes o molho da oferta movida, sete semanas inteiras serão. Até ao dia imediato, ao sétimo sábado, contareis cinquenta dias, então trareis nova oferta de manjares. O que é que Deus está orientando aqui, Moisés? Vocês vão celebrar a festa das primícias no dia imediato ao sábado. Agora vocês vão contar sete sábados. Sete sábados são sete semanas, quarenta e nove dias. Aí o texto diz assim: no dia imediato, ao sétimo sábado, inteira 50 dias, e é um domingo. Ou seja, das sete festas em Israel, duas delas não eram celebradas num dia específico do mês. A Páscoa era, décimo quarto dia. Pães asmos, décimo quarto dia começava a comer e comia por sete dias. Quando nós chegamos o dia da expiação, décimo dia do sétimo mês. Das trombetas, primeiro dia do décimo mês. Dos tabernáculos, décimo quinto dia do décimo mês. Mas as festas das primícias e do Pentecostes não tinha data específica no mês. Por quê? Porque elas tinham que ser celebradas no domingo, no primeiro dia da semana. Por que isso? Porque Jesus ressuscitaria num domingo e porque o Espírito Santo seria dado num domingo. Então, a cena de Atos capítulo 2, quando Deus derrama o Espírito Santo, está acontecendo num dia de domingo. Porque era no domingo que o Pentecostes era celebrado. Exatamente 50 dias após a Páscoa. Você está vendo como Deus montou um calendário profético maravilhoso? Então Cristo morre numa sexta, no domingo Ele ressuscita de acordo com as festas das primícias. Passados 50 dias, Ele vai assunto aos céus e envia o Espírito Santo, cumprindo a festa dos Pentecostes. Maravilha! As profecias apontavam para a vinda de Jesus e para o início do seu ministério no santuário. Tem outra pergunta aqui, do Zoom. Roger, é você agora. Qual é a sua pergunta, Roger? Pastor? Pastor, está me escutando? Estou ouvindo muito é, bem. A pergunta é o seguinte. É, como a gente não deve é, celebrar a Páscoa hoje, né? Nós temos... É, eu tenho uma dúvida seguinte. Porque naquela época, os judeus não creiam que Jesus Cristo era o Messias, né? Então, eles continuaram a fazer a morte do cordeiro, é, levar o seu, suas ofertas ao holocausto. Né? Quando foi cessada isso? Muito boa, Rhodes, a sua pergunta, viu? De fato, o povo hebreu, o povo de Israel, celebrou por séculos a Páscoa. E eles entendiam que a Páscoa seria cumprida quando viesse o Messias, como Paulo afirmou em 1 Coríntios 5:7. Cristo, Cordeiro Pascal foi imolado, certo? Agora, quando Cristo veio de fato e eles o rejeitaram, por isso João vai dizer: "Veio para os que era ser os seus não receberam". Eles não aceitaram Cristo como Messias. E sabe o que aconteceu? Eles continuaram sacrificando. Exatamente. Continuaram sacrificando e esperando a vinda de um Messias. Até quando isso durou? Até o ano 70. Porque no ano 70 da nossa era, Tito, general romano, invadiu Jerusalém, destruiu a cidade e destruiu o templo. Quando o templo dos judeus foi destruído no ano 70, foi aí que finalmente pararam todos os sacrifícios. E eles não mais sacrificam, porque não há mais um santuário onde eles pudessem sacrificar, onde possam sacrificar. Você entendeu? Todo o plano da salvação havia sido apresentado na vinda do Messias. As quatro festas da primavera que nós estudamos hoje, e passamos todas elas, e a festa do Pentecostes era também chamada da colheita, era a última festa, e ela apontava para o momento em que o Espírito Santo seria dado, e como resultado, uma grande colheita de almas aconteceu. Isso tudo estava tipificado já nas festas que os israelitas celebraram. Por anos. Então, quando eles matavam o Cordeiro Pascal, eles estavam olhando para o passado. Cristo nos libertou do cativeiro. Olhando para o futuro, o Cordeiro de Deus virá. E todos os animais que morriam aqui no santuário apontavam para o momento em que Jesus morreria na cruz. E ele veio e morreu. A festa dos pães asmos apontava para o corpo incontaminado de Jesus. E Jesus disse para os judeus: Quem de vós me convence do pecado? Quem de vocês pode me convencer de um pecado sequer? Jesus nunca teve pecado, por isso, pão sem fermento. Quando foi no domingo, Jesus ressuscitou, cumprindo a tipologia da festa das primícias. Ele é as primícias dos que dormem, não numa ordem cronológica, mas numa ordem de importância, porque graças à ressurreição dele, eu e você. Temos direito à vida mesmo se passarmos pela morte. E quando Jesus vai assunto aos céus, ele envia o Espírito. Ele havia prometido isso: se eu não for, o Espírito não virá, mas ele foi e ele enviou o Espírito. E quando é que veio o Espírito? Num domingo, 50 dias após a Páscoa, quando era celebrado o Pentecostes. Tudo apontava para Jesus. E sabe qual é a grande tristeza em tudo isso? Este povo que tinha todas essas informações, eles não aceitaram Jesus como Messias. Mas todos aqueles que o aceitaram, diz a palavra, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. E você hoje pode aceitar também esse Cristo? Você pode passar nos umbrais do teu coração o sangue? Do Messias, porque esse sangue ele purifica, ele perdoa. Estas festas nos mostram de que Jesus cumpre fielmente Suas promessas. E é por isso que nós vamos meditar nisso agora. Queria convidar Arautos do Rei. Teremos alegria de ter esse grupo tão amado, tão querido, o quarteto mais amado do Brasil. Meu sonho um dia era cantar junto com eles, <laughs> mas disseram que eu não tenho altura para isso. Tudo bem. Araldos vai cantar agora e enquanto eles cantarem eu queria que você pensasse tantas festas tantas profecias tudo apontando para a vinda do Messias mas quando ele veio ele foi rejeitado e você o que vai fazer de Cristo hoje você também vai rejeitá-lo ou você vai abrir o seu coração e aceitá-lo como teu salvador pessoal pensa nisso Descobri que tu és um bom amigo, aleluia. Eu descobri que tu és meu bom pastor, bom pastor. Eu descobri que em tua face há uma luz que irradia paz, misericórdia, pureza e bondade. Amor sem igual, quero louvar o teu nome, Cristo Jesus. Eu descobri que em ti existe justiça, aleluia. Eu descobri que em ti eu posso esperar, esperar. Eu descobri que tua glória traz ao perdido e errante paz, misericórdia, pureza e bondade sem igual quero louvar o teu nome Cristo Jesus quero render-te louvores quero seguir teu querer quero sentir tua presença quero Amém. Louvado seja Deus. Que linda mensagem. Eu descobri que em Cristo eu posso esperar. Eu descobri que em Cristo há salvação. Há perdão, há bondade, há amor sem igual. Obrigado, Araldos, por essa linda canção. Ela fala ao nosso coração. Esse Cristo que veio se encarnar, se fez um de nós. Essas festas apontavam para a vinda dele, apontavam para a morte dele. E por que ele veio? Porque ele morreu. Porque ele escolheu-se revelar. Nós não poderíamos conhecer Deus de outra maneira, a menos que ele escolhesse se revelar. E para que ele se tornasse conhecido, ele se fez carne e habitou entre nós. Você vai aceitar hoje Jesus de Nazaré, o homem do Calvário, como teu Salvador pessoal? Faça isso, porque só aqueles que o aceitarem, só aqueles que entenderem que Ele veio para nos salvar e o aceitarem, é que estarão prontos para o receberem na sua segunda vinda. Semana que vem vamos aprender sobre a segunda vinda, mas hoje, abra o seu coração e aceite esse Cristo como teu Salvador. Eu queria orar por você agora. Pai, muito obrigado. Pelo grande sacrifício feito por, por nós na cruz do Calvário. Por ser o nosso Cordeiro Pascal. Que o nosso coração se abra hoje. Para te aceitar como nosso Salvador pessoal. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado. Você que esteve conosco em casa. E obrigado você. Um tchauzinho para todos vocês. Essa turma tão querida que participou hoje com a gente pelo Zoom. Semana que vem. A gente volta com um outro grupo de amigos, também pelo Zoom. E, é claro, você em casa para participar das festas do outono. Eu te espero aqui no Bíblia Fácil semana que vem. Forte abraço!